Chupar a comida no Japão não é um problema, é um sinal de apreço à comida e significa que tá bom. Enquanto no nosso país fazer barulho quando está comendo é nojento e rude, no Japão é o oposto. A propósito, comenta aí o que você acha de quem faz barulho enquanto come. Aqui no Japão, chupar os noodles ou a sopa de forma barulhenta é visto como um grande elogio ao chefe. Esse hábito é uma maneira de demonstrar que a comida está tão boa que você nem consegue conter a satisfação. Fazer barulho não tem problema. Então, ó.